Você já parou para pensar em como é triste ser abandonado? Mais triste ainda é conviver com abandono no final da vida. É na terceira idade que o cuidado deve ser redobrado, mas nem sempre as famílias estão dispostas a cuidar dos idosos. É o que você confere nesta reportagem especial produzida pela TV Fevale para a Rede Prosa, a rede de TVs universitárias afiliadas ao Comung. Como é que o senhor se sentiu? Abandonado. E é triste lembrar, né, dona Ilse? É. Seu Oscar já teve uma família. Agora o que restam são lembranças. Há muito tempo ele não recebe a visita de nenhum familiar e sente na pele, coberta pelas marcas do tempo, a dor da solidão. Não deixa eu ficar abandonado. Procura agir de outra forma. Porque o abandono é a coisa mais triste que tem. Não é nada bom. Nem todos aqui foram abandonados. Muitas vezes, a família não tem condições de os visitar e muitos perderam o contato. É o caso de dona Ilse. Mesmo no meio de tantas pessoas, ela se sente só. Não tem ninguém agora para vir, né? Eles estão todos trabalhando e só eles têm que fazer as compras e tudo, aí não está tempo. Só em domingo ainda um pouquinho. Mas também gosto de dormir em domingo. Domingo estou a vir mais tempo que dia de semana, não é? Mas existem razões para esse abandono? Ao passo que o idoso tem suas limitações, em função da idade avançada, ele passa a ser visto como um incômodo. Um levantamento feito nos últimos anos pelo Disque Direitos Humanos revela números preocupantes, que indicam cerca de 68 mil denúncias por violação ao Estatuto do Idoso por ano. Dados do último censo do IBGE apontam que hoje já são mais de 23 milhões de brasileiros com idade superior a 60 anos, o que indica que até 2030 a população brasileira deixará de ser considerada em sua maioria jovem para se tornar idosa. Em consequência desse envelhecimento populacional, aumenta a preocupação com o idoso, alvo da violência e marginalização social. O idoso hoje é aquele que já produziu. E se nós temos a riqueza disponível na sociedade agora, isto foi construído anteriormente pelo idoso. Então é justo que ele receba o devido amparo agora, quando ele já não tem mais as forças produtivas nesse sentido. Para minimizar o abandono frequente nesta fase da vida, é que foi criado há mais de 10 anos o Estatuto do Idoso. Ele estabelece parâmetros, direitos e deveres para quem tem 60 anos ou mais, além de regulamentar o direito a atendimento preferencial e acesso à rede de serviços de saúde e assistência social locais. Mas na prática, não é bem assim. Somente neste lar vivem 44 idosos e mais de 40% deles não recebe a atenção dos familiares. Por todo o Brasil, o abandono se multiplica. Ao menos um em cada 3 idosos foi esquecido pela família. Para acolhê-los, existem as casas asilares, lares que abrigam tantas histórias. Muitos idosos encontram nesses lares o único abrigo. O Lar São Vicente de Paula, em Novo Hamburgo, na região metropolitana de Porto Alegre, recebe apenas idosos carentes. E é um exemplo de trabalho voluntário que faz o bem em um mundo onde o esquecimento se esconde entre rugas e cabelos brancos. É difícil, talvez, para eles o abandono, mas a gente não sente eles como abandonado porque nós estamos aqui para fazer essa parte, né? Porque agora eles estão debilitados, e muitos deles, né? Então, o abandono da família é muito complicado, porque a gente tenta conversar com eles, explicar, mas muitos ainda têm ciência do que acontece. Mas os que são abandonados são principalmente os que não têm mais consciência, né? Tu ter toda uma história, uma bagagem que tu carrega, tu fazer o bem uma vida toda e a família simplesmente te largar aqui e nunca mais te visitar. Então, eles sofrem muito. Existem aqueles que nunca foram esquecidos. A alegria de ter duas famílias se revela em Dona Yara. Embora viva no lar, o filho e os netos a visitam com frequência. Jamais. Nossa, minha mãe é a minha vida. Ela e os meus filhos são o meu ar para mim respirar. Eu tive um problema de saúde muito sério
E aí no hospital todo dia me vê durante um ano internado, pra te ter uma ideia. Ela nunca me abandonou. Como é que eu vou abandonar ela? Não tem. Desculpa. É isso. Nossa, eu amo minha mãe demais. Muito, muito mesmo. Minha mãe é tudo pra mim. Não tem como abandonar. Não tem. Eu sou da minha vida. As duas coisas que eu mais amo é o lar. Isso aqui pra mim não tem dinheiro, pá. E este filho.